San Juan, Orereco, guerreiros da batalha que vivem nas aldeias. E a área conflito representa pro meu povo, representa pro meu povo. É isso aí. Nós somos guerreiros de fé, lutamos e nunca desistimos. Pela nossa terra, o que é GP4, aqui é GP4. Ore, ndoroku, jay, karai, kueragui, porque nhande, jai, koa, comundo, pe, o manha, nhanderi, re, nhanderu, pai, quara, amuite, uategua, amuite, uategua. Nós somos guerreiros de fé, lutamos e nunca desistimos. Pela nossa terra, ore, ndoroku, jay, karai, kueragui, porque nhande, jai, koa. Comundo pe, o manha nhandere he, nhanderu pai quara, muite uategua, a muite uategua, é nós aqui, assim caminharemos até o fim. Aiton seningo, orero lutata, ore uure he rape, mamoro ime rape nhanderu pai quara, oime orendivero chuka, anwa baepa, orereko, a realidade dos povos guarani caioa, ete a sua terra, é isso aí, baepa ko, ape guarani caioa, é isso aí. Aí, então se chega e co a pé, bae pa ore, rohaça asu o pachagua, o mimi taquera catu, ha equera ou a, o cotehu, a upea ningo, orero jerure, nhanderu pa iquarape, o morrendo hanwa orere, non de, hanere non de, e ju orendive, e ju orendive, ya luta hanwa nhande ure, co uinhanemba e, co uinhanemba e. Aqui é guerreiro irundu. Nunca desistirá pela nossa terra, a gente sempre caminhará. Pelo futuro de nós, pode crer, é isso aí. Aqui é GP4, aqui é GP4. APGP4, Onyepurum, para defender os Guarani Hakaiwa. AP, Ore, Roju, Ro, defender, Hanwa, Orereko, guerreiros da batalha que vivem nas aldeias. E a área conflito representa pro meu povo, representa pro meu povo. Orero, Ju, Koape, Ro, defender, Hanwa, Orereko, guerreiros da batalha que vivem nas aldeias. E a área conflito representa pro meu povo, representa pro meu povo. É isso aí, nós rimamos pra vocês. É isso aí, guerreiro de fé, nunca jala.